Perfil está de volta, conversando hoje com a Aniela Jordan. Aniela, no bloco anterior, a gente encerrou, você já puxou o ganchinho dos seus netos, né? O Tomás e o Antônio Pedro. E aí eu queria saber como é que essa ligação tão forte de avó com netos mexeu também com a sua produção cultural. Então, claro que agora o olhar, né? Eu, na verdade, sempre gostei muito dessa coisa infantil. Meu ídolo é o Walt Disney, que eu acho que é assim, é a pessoa que sonhou e realizou muito mais do que sonhou, né? Ele chegou lá. Ele tem uma frase que eu tenho na minha casa, que eu gosto do impossível, porque lá a concorrência é menor. E é muito genial. Então eu sempre tive esse olhar lúdico. Aliás, a minha irmã, a Dalau, também. A gente chegou até há 4 anos atrás, fomos só nós duas para Disney. Porque as meninas já estavam lá, mãe, de novo na Disney? Não. Aí resolvemos ir nós duas. Então eu sempre tive esse olhar lúdico. Mas é claro que com a chegada dos netos, a vontade de fazer uma produção para eles, né? Ter esse olhar. Então... E coincidentemente, o meu sócio, o Calainho, teve um filho. Que tem idade do meu neto mais velho, que tem 4. Então, ele também está nutrido com isso. Então, a gente está alinhado nessa. Então, eu fiz um musical para o meu neto, chamado Zaquim, que é a coisa mais linda do mundo. Foi um sucesso estrondoso. Assim, é um musical para criança pensante. Não é aquela abobrinha de 3 formiguinhas e um palhacinho. É um musical com muita música, mas que faz pensar. Que as crianças amaram e os pais amaram. E muito, a coisa mais louca é que do meio da temporada para o final vinha adulto, sozinho. Vinha casais, vinha gente sozinha, o espetáculo é muito. Aliás, ele volta agora, em junho, a gente reestreia ele no Teatro do Dente. Ah, que bom. E também vamos fazer agora, em julho, um espetáculo chamado Pixar in Concert, que é da Disney. Onde a gente tem uma orquestra sinfônica, aqui no Rio de Janeiro vai ser a USB, regida. Então, eles tocam os temas dos filmes importantes da Pixar, os temas principais, e os filmes passam ao mesmo tempo, trechos dos filmes passam, a gente tem gente, cantores cantando, e no final a gente tem a surpresa que tem os personagens que entram. Então, também é muito lúdico, muito voltado para a família, e agora é uma produção... Não é simples, apesar de parecer simples, porque é uma orquestra e um filme, é uma, assim, trabalhar com a Disney é a Disney. A Disney é bem exigente, o que eu acho o máximo, porque, né? Por isso ela é a Disney. Tem que manter o padrão. Então, a gente está voltado para isso. Manter o padrão. Você imagina que chega ao nível, assim, os personagens, você não pode ver o ator que está dentro do personagem. O personagem é o personagem, né? Uhum. Quando o personagem, mesmo a gente no... A coxia tem que chamar pelo nome do personagem, não pelo nome do ator, porque o personagem é um ser, esse é o pensamento. Não é um ator vestido dele, é o Mickey. Então, assim, a gente tem um aprendizado, eu fiz um aprendizado Disney para incorporar o pensamento e, sim, está sendo muito interessante. Estreia agora em julho, 2 semanas em São Paulo, 2 semanas no Rio. E o que a gente pode esperar em relação também ao teatro adulto, né? As produções para esse ano? Então, temos muitas produções. Eu tenho 2 teatros, né? Que é o Teatro Riachuelo, faço a gestão do Teatro Riachuelo, que é um teatro de 1.000 lugares, do Teatro Prudente, que é um teatro de 360 lugares. O Prudente, ambos são tombados, né? O Riachuelo, que era um cinema antigo, lindo, tudo restaurado, e o Prudente, que era um antigo Teatro da Manchete, feito pelo Niemeyer, né? Construção do Niemeyer, com os jardins do Burlemax. Que, para mim, foi muito gratificante reabrir esse teatro, porque foi o teatro onde eu assisti o primeiro musical da minha vida, que foi o Pippin, com a Marília, a Pia e o Marco Nani, onde eu me apaixonei e assisti 35 vezes. Aquela adolescente bem louca que chegava lá. E aí, a partir da 5ª vez, o administrador do teatro falava: minha filha, pode entrar. Fiquei amiga de todos os atores, assim, sonhava em alguém em cima, aí eu podia entrar. E, claro, já sabia todas as falas? Mas, enfim, e aí, o fato, tudo, sabia tudo. E aí,
reabrir esse teatro, que foi um teatro tão icônico, onde eu assisti o primeiro musical da minha vida, e depois eu virei produtora de musicais, também foi muito bacana e gratificante, e é o Teatro Prudential hoje, né, que a Prudential abraçou a causa. Então, a gente tem agora eu estreio, depois de quinta-feira, né, daqui a, enfim, já, Vozes Negras, que é um espetáculo muito interessante, onde a gente chama as pessoas, a gente dá voz para quem precisa ter voz para falar sobre o assunto. É um musical que homenageia as grandes cantoras negras, parte das grandes cantoras negras que fizeram a história da música brasileira, com direção do Gustavo Casparani, que é um diretor querido, que já fez várias coisas comigo. Só que a gente pirou e resolveu fazer a primeira série de musical do mundo, eu acho. Então, são 6 semanas e cada semana é um espetáculo diferente, são 6 espetáculos. Porque a gente faz o recorte da época. Uhum. Então, o primeiro é Emily e Carmen Costa, depois Elisete, depois vem a Laide Costa, até a gente termina com Isa, Tati Quebra-Barraco, Ludmilla. A gente vai fazendo os recortes, a importância dessas mulheres nessa... Né? E no meio do espetáculo, a gente tem um debate sobre o tema, sobre o preconceito que elas sofreram, sobre como é isso. E a gente tem debatedoras convidadas que vêm, e todas muito incríveis, assim, todas mulheres, sabe? Todas, além das que são mais conhecidas do grande público, como a Djamila, Conceição Evarista, Flávia Oliveira, a gente tem as outras que são muito, muito reconhecidas no meio. Então, acho que vai ser um espetáculo muito interessante, né? Onde a gente vai escutar isso tudo, o público. E o público pode assistir 6 espetáculos, 3, 2, enfim. Né? Acho que vai ser um grande sucesso. A gente está estreando aqui no Rio de Janeiro, no Teatro Prudente, e logo depois a gente vai para São Paulo, o Teatro Sérgio Cardoso. E mais, então, mais atual e necessário, impossível, né? Pois é. E a gente até foi. A gente foi convidado para fazer a abertura, sabe, feira ali, só que eles fizeram um dia no Maracanãzinho com a mediação da Djamila, a Chimamanda, que é uma escritora nigeriana muito, muito incrível nesse tema, e a gente foi chamado para fazer a abertura, então a gente fez a abertura, um número, no nosso espetáculo, uma abertura, e foi assim, uma reação, porque era para aquele público, né? A gente estava falando com o público que é o público do espetáculo. Eu tinha 3 mil pessoas que foram assistir um debate, jamais esperavam ver um número musical de abertura. Foi muito gratificante, assim, para a gente, para as meninas que estavam em cena e para o público. E, enfim, ficou todo mundo muito encantado. Foi a primeira experiência, como é que o público vai reagir ao nosso, porque a gente não sabe, né? Já é um bom sinal, né? Já é um bom sinal. E aí? E além disso, depois tem o Pixar, que eu te falei, né, que a gente vai fazer em julho, para as crianças. Depois eu acabei também de estrear um balé, porque o balé continua na minha alma, que foi o Talvez, que é da Companhia de Balé da Dalalascar, a companhia dança incrivelmente, e convidei o Alex Neural para fazer a coreografia, que é o diretor da companhia Focus, e tá em cartaz, né? Tá lindo. A gente acabou de fazer esse fim de semana de Teatro Municipal de Niterói. Em julho a gente vai para a Cidade das Artes para fazer na Barra. Então, eu fiquei muito feliz de poder trabalhar de novo com dança, né? Porque há muito tempo eu só faço musical, musical, musical. Então, fiquei muito feliz de trabalhar de novo com dança. Temos os aqui em junho. E é isso. E muitas outras coisas virão. A gente tem um espetáculo também muito legal, que é a gente conta a vida do Ayrton Senna, onde a gente faz um caminhão itinerante pela cidade do interior. Em setembro a gente vai fazer isso, é patrocinado pela Stone, chama Companhia Stone, e aí a gente faz em praça pública, né, aberto. E é muito emocionante como as pessoas, sabe, dando oportunidade às pessoas que nunca foram ao teatro, assistir também. Agora é isso, assim, é uma loucura, né, porque não para nem um minuto, e junto com a minha loucura, a minha equipe inteira embarca. Embarca. E Aniela, além de toda essa função, toda essa atividade, ainda tem a presidência do Instituto Evoé. Queria que você falasse um pouquinho sobre o trabalho que é desenvolvido e também sobre a companhia de teatro Transforma, né? Que aí que
essa questão ligada à área social também, né? Então, o Instituto Evoé é um instituto sem fins lucrativos que faz a gestão dos dois teatros, o Teatro Relaxo e o Teatro Potential. Então, a gente tem um grande trabalho, uma gestão artística, né? Não só da operação do teatro, e sim da escolha dos espetáculos que vêm, porque, claro, que não são todos nossos, né? Milhares de espetáculos de fora que vêm. Aliás, agora, mês que vem, a gente estreia no Riachuelo o Bibi, o musical da Bibi, que volta ao Rio de Janeiro. Então, a gente recebe muitas pessoas, a gente faz muita coisa, faz show, faz dança, faz um pouco de tudo nos dois teatros. Nesse, a minha filha menor veio, consegui arrastá-la para cá, e ela faz a direção dos dois teatros, a direção operacional dos dois teatros, administrativa. E eu sempre tive vontade de ter uma companhia de musical, de dar oportunidade para as pessoas que não têm oportunidade de estudar e que têm muito talento, porque o que tem de gente talentosa no Brasil, assim, é muito impressionante. Só que você precisa estudar. Você não tem como só cantar, canto bem, né? Você precisa estudar para fazer musical. Então, a gente abriu essa companhia, tem 2 anos e meio. Cada ano muda os alunos, alguns só seguem, para a gente poder dar oportunidade para outros. A gente faz uma audição, a gente abre a audição, a pessoa que se inscreve tem que ser uma pessoa de baixa renda, que tenha estudado em escola pública, que não tenha possibilidade de estudo. A gente tem mais ou menos 200 candidatos, na primeira vez vieram 200 candidatos, agora esse ano vieram 300 candidatos, para a gente escolher 30. E é muito lindo, assim, é muito lindo, porque a gente é muito diverso. A gente tem, assim, 5 trans, a maioria é para elas, então imagina a dificuldade. Se normalmente você já tem dificuldade, para elas poderem ter essa profissão é mais difícil ainda. Então é uma oportunidade de aprender, né, de viver esse mundo dentro de um teatro que é vivo. Então, não só elas estudam aqui dentro, eles todos estudam aqui dentro, como podem descer, podem ir para o palco, podem aprender todo o resto. E tem essa felicidade dessa companhia, eles são muito poderosos, eles têm uma... Eles têm o que dizer, sabe? Ninguém é bobo, todos têm o que dizer, todos sabem se colocar. E no fim do ano, a gente fez um espetáculo de fim de ano onde eles construíram o espetáculo junto com a gente. O que eles queriam falar? O espetáculo se chamou Permita Que Eu Fale, que é uma música do Emicida. E eles colocaram todas as questões. Claro que um diretor juntou cerca de costurando, claro que alguém fazendo o texto, mas era vontade do que eles queriam falar. Foi muito emocionante. A plateia saía aos prantos todos os dias. Assim, foi um espetáculo muito forte, sabe? Muito emocionante. Então, é uma que a gente faz é abrir as portas para ensinar e poder dar oportunidade para essas pessoas aprenderem. E quem não se identifica, ou quem não canta tão bem, ou, né? Também a gente abre, assim, a pessoa, quando se candidata, ela bota uma segunda escolha. Ah, mas eu também, se eu não for ator, eu quero ser maquinista, iluminador, cenógrafo, técnico de som. A gente, porque, como aqui dentro a gente tem isso, a pessoa pode estudar ao vivo. Eu brinco, eu falo para eles, olha, eu também já fui árvore, agora eu passei para cá. Então, vocês também podem, se não se identificarem com o artístico, passar para o outro lado, que é do teatro. Então, assim, é muito gratificante essa companhia. E você dá essa oportunidade para esses jovens se profissionalizarem nesse segmento teatral, como você falou, não só como atores, mas também em outras funções. Mas eu não queria deixar de falar, você citou, por exemplo, a questão do espetáculo itinerante, que dá oportunidade de pessoas que não têm acesso, né, ao teatro, pessoas que muitas vezes nunca assistiram a uma peça, e de assistirem. E eu percebo muita gente que gostaria de ir ao teatro, de ter acesso ao teatro, mas que tem... A realidade ainda é muito difícil para a maior parte das famílias, né? O acesso a esse tipo de programa, que às vezes tem um custo elevado, uma família, por exemplo, levar 2, 3 filhos, é realmente muito difícil. O que que você tem podido fazer para quebrar um pouco, né, esse sistema, ajudar a levar
cultura também para essa população que tem menos acesso? Então, tem um setor, né? A gente sempre abre um percentual da casa para trazer pessoas que não têm possibilidade de pagar. É, através de comunidades, através de ONGs, tem que ser através, não é assim, abre a porta e chega qualquer um. Eles se cadastram nas ONGs e a gente tem isso permanentemente em todos os espetáculos. Gente, além da gente tentar fazer ingressos muito populares nos nossos espetáculos, né? Porque assim, espetáculo do outro eu não posso impor, mas nos nossos espetáculos a gente abre preços bem populares e tem esse percentual que a gente dá através, a gente faz parceria com a Secretaria de Educação, a gente comunica os espetáculos para todas as ONGs, elas se cadastram, elas têm que trazer uma carta dizendo que, enfim. Então, tem bastante, e é um público muito legal, que curte muito, e às vezes, por exemplo, a gente, até antes da pandemia, agora a gente está retomando, a gente tem não é uma escola, mas é uma instituição que abraça as crianças depois da escola para poder ir lá brincar, aprender, porque os pais têm que trabalhar o dia inteiro, tem muito pouco dinheiro, às vezes a criança só come ali na escola. Então, a gente abraça eles e a gente, logo antes da pandemia, a gente trouxe todos para assistir um balé chamado Conto de Natal, que era um balé muito lindo, sabe? De Natal. E depois a gente fez o Papai Noel. Aí os nossos funcionários se candidatam, sabe? A ser o Papai Noel. A gente fez distribuições, todo mundo se juntou para comprar presente. É muito lindo, assim. Então, a gente também tem esse lado com as crianças, que podem. Não é tão simples, porque nem sempre a instituição se responsabiliza pelo transporte, com medo, mas a gente também tenta abrir para esse lado de criança pequena também, poder conhecer a arte. E a gente faz uma coisa muito legal, que é depois a criança desenhar, fazer algum trabalho, fazer o que viu. E tem as coisas mais lindas. Aqui a gente também fez isso. Depois do espetáculo, tem um espaço de brincadeira, que a gente dá papel e lápis, colorir, e eles fazem os desenhos muito, muito lindo, muito, é muito tocante. E Aniela, antes da gente encerrar, uma última pergunta. A cultura, de uma maneira geral, foi muito afetada pela pandemia, né? É difícil se manter sem estar no palco, sem estar naquele dia a dia, toda semana, na batalha. Como é que foi para vocês, para quem está ligado a você, nessas produções, encarar esse período e fazer essa retomada agora? Então, o setor, né, sofreu muito com isso. É, claro, as pessoas de back office, talvez um pouco menos, porque a gente continuou trabalhando, planejando, mas as pessoas diretamente ligadas ao palco ou operação do teatro ficaram muito prejudicadas. O que, assim, nós não fizemos nenhum espetáculo, nem musical, mas estamos recomeçando agora, porque não era possível nem juntar as pessoas no palco. Mas assim que eu pude reabrir, assim que foi permitido reabrir os teatros pela prefeitura com 40% da lotação, a gente abriu. Eu abri o Prudential em outubro do primeiro ano, de 2020. Porque o Prudential tem um espaço ao ar livre, eu abri um espetáculo ao ar livre. Foi muito interessante. E veio muita gente. Eu me lembro que o primeiro. Porque o Niemeyer teve essa ideia genial de fazer um fundo removível do Prudential. Então, eu inverti o artista ficar de costas para a plateia e atuando para fora, e montei mesas e cadeiras do lado de fora. E aí, no primeiro dia, eu pensei, gente, será que vem alguém? Não era muita gente, cabia tipo 150 pessoas, que tem que ter espaçamento, podia ter 40%. Será que vai vir alguém? Bem, as primeiras pessoas a chegar, as primeiras foram as senhorinhas das mães. Aí eu falei, bom, vai dar certo, porque as pessoas estão loucas para sair de casa e ver uma coisa legal. E isso também é graças a termos teatros patrocinados. Quer dizer, se a Prudência não tivesse abraçado a causa, se a Riachuelo não tivesse abraçado o Riachuelo, seria totalmente impossível, né? A gente teria que ter demitido todo mundo, assim. Não teria como segurar uma estrutura desse tamanho sem. E eu também acho, assim, a bilheteria em si, mesmo quando está 100% funcionando, ela não segura. Ela não segura o teatro. De jeito, um teatro deste porte. Assim, um teatrinho pequenininho, que tem um monólogo e tal. Mas um teatro que pretende dar conforto para o público, para os artistas,
A gente aqui tem sala de ensaio, tem lavanderia, tem uma estrutura muito grande. É impossível se o patrocinador, se não tiver marcas que gostem de cultura, que acreditam e que vêm nos ajudar. Isso, assim, tem que ser dito, porque é muito fundamental para todo mundo, não só para mim, imagina, para todo mundo que trabalha com cultura, se tiver um patrocinador que olhe com bons olhos, né, uma marca que tenha esse olhar para a cultura, como cada vez mais está tendo, é fundamental para a gente se manter respirando. E que a gente possa cada vez captar mais empresas interessadas em investir nesse segmento, né, que é tão importante para a nossa cultura e para o nosso país. Aniela, infelizmente o nosso programa está acabando. Queria agradecer muito a sua participação. Muito obrigada e desejar ainda mais sucesso para o teatro, para a dança, para a cultura que você traz para a gente. Obrigada, adorei participar. E vem ver nossos espetáculos, hein? Sem dúvida. Venha ver Vozes Negras, você vai gostar. Com certeza, vamos sim. Tá bom? Um beijo, obrigada. Obrigada, querida. Beijo, tchau. Se você quiser rever esse programa, acesse www.alerj.rj.gov.br. O perfil fica por aqui. Até a próxima. TV Alerj, o canal do povo.